Olá, minha gente, boa noite. Estamos aqui para mais uma live de domingo. Algumas semanas que eu não tinha conseguido fazer essa live no domingo à noite, em função de viagens. Passei um tempo aí viajando pela Europa e outras, na turnê quântica pelo Brasil e pela Europa. E agora que eu estou voltando aqui para dar um oi para vocês aqui nessa live, gostaria de saber se vocês estão me vendo bem, se estão me ouvindo. E eu estou também usando aqui um novo fone de ouvido. Gostaria de saber se tá, o som está ok aí para vocês, se estão me ouvindo bem, né? Como é que tá? Uma boa noite a todos, a todas. Hoje pela manhã eu já fiz também uma live no Instagram, né? E escolhi um tema bem interessante para tratar com vocês. Hoje eu gostaria de vocês deixassem um oi aí, se está ok, boa noite. Olá, Lúcia, deixem aí. Boa noite, Lúcia, tudo bem, querida? Vocês podem deixar o nome de vocês, a cidade, né, onde vocês estão. Olá, boa noite, Sônia. Onde é que vocês estão, né? E boa noite, boa noite, boa noite. E o país, se tiver em algum país, deixa aí o país também, né? Olá, Sandra, boa noite. Sejam todos bem-vindos, bem-vindas. E eu vou falar sobre um tema muito interessante hoje, como você acessar a consciência crística, né? A consciência do amor universal, lá. E vou estar falando também do sorteio, que você vai poder participar de um sorteio para concorrer a uma vaga da minha próxima turma do meu curso Salto Quântico. Boa noite, boa noite. Sônia tá aí, Praia Grande, que legal. Eu tô aqui na praia de Olá, Jair, de Olinda, Lúcia, de Vila Velha, no Espírito Santo, que legal. Tem gente aí, Sofia lá de Bauru, sejam bem-vindos, bem-vindos, bem-vindas. Eu estou aqui na enseada do Serrambi. Aqui no litoral sul de Pernambuco, né, com minha filha, com minha neta Alice. Vim passar desde terça-feira que eu estou aqui aproveitando para dar uma descansada, uma turbinada nas energias. Então tem gente aqui, a Cris lá do litoral sul de São Paulo, que legal. Boa noite, boa noite. Laís está chegando aí, a Emília lá de Portugal. E Emília, tudo bem, querida? Que bom ver você por aqui. Então, sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Eu vou estar exatamente falando sobre essa questão. Hoje eu fiz uma live no Instagram e eu falei de um insight que eu tive aqui na praia, né? Os insights são aquelas coisas, digamos assim, que nos ajudam a ir entendendo, né, o funcionamento da nossa mente, né? E aí eu procurei usar de uma linguagem cibernética, né? Para entender como é que nossa mente funciona e como é que há o processo de apropriação nossa, né, do que nós chamamos de ego, né? Então, só para explicar para vocês, o ego é exatamente uma estrutura que nós criamos associadas às experiências, todas as experiências que a gente vive. Então, desde quando nós estamos no útero da mãe, que nós estamos ali ativando variações epigenéticas, né? Ou seja, a forma como a nossa genética se expressa, ela está sendo condicionada desde o útero da mãe, do ambiente que nossa mãe vive, predominante, que nossos pais vivem, tá? E aí você vai modelando, né? Então é como se nós tivéssemos ali um roteador, né? A nossa casa, né? Os nossos pais têm um poderoso roteador e nós temos esse dispositivo chamado de Bluetooth, né? Bluetooth, por exemplo, eu estou usando esse fone de ouvido e ele está roteado, né? Ele está emparelhado com o meu celular de forma que eu falo, né? E o som, né? É propagado até vocês através do celular, porque ele está emparelhado, né? Houve um emparelhamento, ou seja, ele está na mesma frequência do meu celular, né? Você pode emparelhar com o computador, enfim. Então, Bluetooth você pode emparelhar com um equipamento de som, não é? Então, eu comecei a fazer uma analogia, não é? Das pessoas que nós convivemos, de como nós fomos emparelhando a nossa mente
com a mente das outras pessoas, né? Então, as pessoas mais importantes para a nossa vida normalmente são nossos pais, ou seja, são aquelas que tiveram influências diretas sobre a nossa vida, né? E aí nós temos esse processo de emparelhamento da nossa mente com os nossos pais, é o mais comum acontecer isso. Ou se a pessoa não teve pai ou mãe por algum motivo, né? Ou conheceu, digamos, os pais depois, tem pessoas que têm filhos, têm pais adotivos também, então tem situações particulares. Então o que é que acontece? Essas pessoas que são, de repente, têm influências de outras pessoas de poder na sua vida, então são criados pelos avós, pelos tios, né, pelos primos, enfim. Então essas pessoas são as pessoas que você vai emparelhar a sua mente, né? E você vai estruturar programas, você vai estruturar programações na sua mente baseada nas experiências que essas pessoas viveram, tá? Então, em função disso, nós vamos estruturando as crenças, os modelos mentais, né? E o que é a nossa mente? A nossa mente é quando o nosso cérebro está operando. O cérebro é uma junção de 100 bilhões de células nervosas que arquivam todas as experiências que a gente viveu. Então, todas as experiências vividas na nossa vida são arquivadas no cérebro. E essas experiências arquivadas no cérebro, elas têm um significado. Então, toda vez que você tem uma experiência, seja boa, né? Ou seja, uma experiência ruim, o que é que acontece? Você gera uma emoção, né? Ou seja, você gera uma química, né? Boa noite, sejam todos bem-vindos, bem-vindas. Aí compartilhem, né? Para que a gente tenha um número significativo de pessoas participando desse conteúdo. Vai ser muito bacana esse conteúdo que eu vou estar trazendo para vocês hoje. Então aí vocês vão percebendo que o nosso cérebro, ele arquiva memórias, ele arquiva informações, tá? Então toda experiência que você vive, o cérebro gera um arquivo. Aquela experiência, ela tem um componente afetivo, emocional. Então quanto maior for o componente emocional, o componente afetivo da experiência que você viveu, mais intenso será o registro. Digamos que você viveu uma experiência de sofrimento, você viveu uma experiência de uma grande decepção, você viveu uma experiência de uma grande perda. Então isso significa que você vai gerar, né, uma memória, né, você vai gerar uma memória afetiva associada a essa experiência. Quanto mais intensa for a experiência, mais profunda é a memória. Se essa memória sua, né, que você vivenciou, ela está associada a uma experiência traumática, por exemplo, então o cérebro vai dar atenção a essa experiência, ou seja, ela vai dar mais prioridade a essa experiência, porque essa experiência, de alguma forma, ela gerou, né? Ela gerou para você uma ameaça. Então, toda experiência que gera ameaça, ela é priorizada pelo nosso cérebro, ou seja, você tem uma prioridade em relação a essa experiência, né? E aí o seu cérebro começa a simular, né? Começa a simular essa experiência para proteger você de que se repita isso na sua vida. Então é assim que a gente estrutura o chamado ego, que é um acúmulo de memórias de todas as experiências que a gente viveu. Agora imagine uma coisa aqui: você teve sua mente emparelhada, por exemplo, com pessoas que tinham síndrome de pessoas muito preocupadas, pessoas muito controladoras, né? Pessoas que viviam sempre vendo ameaça em tudo, pessoas que eram, digamos, muito negativas, né? Então o que acontece é que você fez download, né? Você fez um download dessa programação, você baixou esse arquivo e ele começou a girar automaticamente, né? Programando a sua vida. Então basicamente nós terminamos, né? Quando nós não temos essa clareza, muitas vezes nós estamos reproduzindo, né? Reproduzindo comportamentos e programações que são comportamentos e programações baseados nas experiências de pessoas, digamos assim, pessoas que influenciaram diretamente a nossa vida no âmbito emocional, no âmbito afetivo, né? E aí você vai, a gente vai entender a complexidade que é cada ser humano, porque cada ser humano teve uma experiência única, teve uma experiência diferente. Por isso que as pessoas nunca são iguais, não tem como serem iguais, porque cada um viveram experiências
distintas, né? E em função dessas experiências que cada um está vivendo, você está criando mundos paralelos, universos paralelos interiores, e você está projetando isso no mundo exterior como a sua realidade, que é aquilo que você acredita, é como sua mente, que é o cérebro em ação, funciona. Então você reage a determinadas coisas em função das experiências que você viveu. Então, quanto mais você está direcionando sua atenção para experiências negativas, né, como por exemplo ficar vendo programa de TV com muitas programações negativas, telenovelas, telejornais. Então, a pessoa que tende a ficar vendo muita notícia negativa ou conversando com pessoas negativas, pessoas que a gente chama aquelas pessoas de baixo astral, que estão sempre olhando para o lado negativo da vida, o que é que acontece? Você termina emparelhando sua mente, aí usando esse artifício do Bluetooth mental, que é explicado pela neurociência através dos neurônios espelho. Ou seja, você espelha o cérebro da pessoa, ou seja, do ambiente predominante que você vive. Por isso que hoje, né, tem um estudioso americano, né, um grande palestrante americano, que diz que nós somos a média, nosso comportamento reflete a média das 5 pessoas que nós mais convivemos. Ou seja, o ambiente, né, mental predominante que a gente vive, ele vai influenciar, porque nós vamos emparelhar a nossa mente, né? Ou seja, vamos ativar esse Bluetooth aí, né, esse roteador, e vamos emparelhar a nossa mente e vamos exatamente espelhar, né? Porque aquele ambiente, se você convive com pessoas muito positivas, você tende a despertar no seu cérebro aquelas mesmas redes neurais, ativando esse padrão predominante, né? E aí você automaticamente tende, se você está convivendo muito com pessoas muito positivas, empreendedoras, pessoas do bem, pessoas que estão voltadas para fazer o bem, para se transformar, para entender, para se autoconhecer. Então o que que acontece? Você termina se motivando a fazer isso também, a se alimentar bem, a cuidar do seu corpo, cuidar da sua mente, cuidar do seu espírito, investir em conhecimento, em autoconhecimento, espiritualidade. Então, à medida que você vai convivendo com essas pessoas, você vai também ativando no seu cérebro essas regiões, que é exatamente quando você está emparelhando a mente. Quanto mais identidade você tem com a pessoa, né, quanto mais você confia naquela pessoa, mais intensa é esse processo de transferência, ou seja, mais ativo vai ser o emparelhamento da sua mente com a mente da pessoa. Tá? E aí a gente vai entendendo esse processo de transferência de informação. Da mesma forma, se você convive predominantemente com pessoas negativas, pessoas que estão sempre processando raiva, ressentimento, mágoas, pessoas que estão sempre no processo de vitimização, digamos, de um comportamento intolerante, né? Então, o que que acontece? A tendência é que você, convivendo com essas pessoas, interagindo com essas pessoas, assistindo também, de repente você tende a ver programas de TV que tem essa vibração, você tende a ler livros que tem esses conteúdos, você tende a ler as notícias de jornais que trazem também essa questão da negatividade, da violência, da intolerância, das confusões. Então tem pessoas que ficam ali ávidas, né, vendo. Que eu tinha uma secretária que na hora do almoço eu chegava em casa, ela estava na frente da TV vendo aqueles programas que só faltava sair sangue pela tela da TV. Eu disse a ela: não, por favor, eu não quero que você aqui em casa veja esses programas, porque isso gera um ambiente, ou seja, até a energia que flui na casa, ela muda, ela é alterada, porque isso é frequência, é vibração, gera vibração. E aí a pessoa não se apercebe disso, porque o seu cérebro vai emparelhando nessa frequência e você tende a reproduzir esse nível de frequência baixa, desse nível de frequência densa, né? Então, daí isso é algo que a gente aprofunda no meu curso Salto Quântico, né? E hoje eu estou, quem ainda não está sabendo, eu estou promovendo um sorteio, né? Estou promovendo um sorteio onde as pessoas poderão se inscrever para concorrer a uma vaga no meu curso Salto Quântico. Abaixo do título dessa live tem um link onde você se inscreve e você vai concorrer
há uma vaga no meu curso Salto Quântico. Então, o que é que acontece nesse curso? Então, nesse curso, nós temos 3 meses onde eu dou uma assessoria completa aos alunos do curso, lá no chamado Cantinho da Saúde Quântica, né? Então, no Cantinho da Saúde Quântica, uma das regras básicas do Cantinho é que ali não tem fofoca, ali não tem negatividade, ali tem as pessoas trazendo os seus desafios e compartilhando as suas superações, o seu brilho, ou seja, as suas experiências de transformação, né? Então, com isso, nós criamos, durante 3 meses, as pessoas podem interagir diretamente comigo, tirando dúvidas, fazendo perguntas. Eu faço aulas também ao vivo lá dentro do Cantinho da Saúde Quântica. O objetivo é a gente criar um ambiente extremamente enriquecido, né? O ambiente enriquecido na perspectiva da neurociência é exatamente esse ambiente, né? É esse ambiente onde você está ali ativando coisas positivas, né? Coisas que sejam que nos impulsione para cima, né? Então, como é impulsionar para cima? Está associada à nossa vibração, né? A vibração, né? E a vibração dos nossos sentimentos predominantes. Então, quais são os sentimentos que têm vibração mais alta? É a vibração do amor, é a vibração da gratidão, é a vibração da alegria, é a vibração da compaixão, é a vibração da coragem, né? É a vibração da apreciação, entende? Então você vai criando um ambiente onde as pessoas vão se acostumando, por exemplo, a agradecer mais, ao invés de reclamar mais, ao invés de reclamar, ou seja, ter compaixão pelas pessoas, né, que são diferentes, porque o que acontece, gente, é que nós vivemos num mundo, né, onde cada ser humano diferente. Então, faz parte a conviver com o diferente, conviver com a diversidade, faz parte desse processo, né? E aí, à medida que a gente tem essa compreensão, nós passamos a ter compaixão por aquelas pessoas que eventualmente a gente identifica que estão num estado de sofrimento, estão processando programações negativas. E aí a gente sai do campo do julgamento e dizendo, essa pessoa está, na verdade, o objetivo dela é ser feliz, como eu também quero ser feliz. Então nós vamos ter essa compreensão e vamos elevar essa vibração. Então, uma mente, né, extraordinária para a gente buscar o emparelhamento é a mente ligada à consciência crística. Por isso que o título dessa live está associado à consciência crística. O que é a consciência crística? Consciência crística é a consciência do amor, né? É a consciência do amor universal, ou seja, é o desejo que o outro seja feliz, né? É o respeito à outra pessoa, né? É respeito ao diferente, à pessoa que é diferente de você, que é diferente de mim. Então, quando a gente entra nesse campo da consciência crística, você eleva a sua frequência, né? Você eleva a sua frequência dos seus sentimentos. Por outro lado, acessar essa frequência da consciência crística requer, como o próprio Cristo dizia, orai e vigiai. Então você está atento, né? Está vigiando os seus próprios pensamentos para que você esteja qualificando esses pensamentos, né? Ou seja, você esteja fazendo um monitoramento para que você não esteja caindo, né, digamos assim, na repetição de programações negativas. Então, o que acontece é que, como o cérebro tende a simular aquilo que é negativo, é muito comum que o nosso cérebro comece a operar, né? Ele comece a operar lembrando, simulando experiências negativas vividas no passado. Então, essas experiências negativas vividas no passado, elas tendem exatamente a operar, obstruindo novas possibilidades. Quando sua mente está no passado, né, ou está no futuro, você não está conseguindo acessar nada de novo na sua vida. Então você tende a atrair para a sua vida aquilo que você simplesmente já viveu, ou seja, o que é conhecido na sua vida. Então a grande questão é como você acessar o novo. E para acessar o novo você tem que estar no aqui e no agora, né? Tem que estar no momento presente. Então essa é a grande questão, tá? Então, se você tem interesse, por exemplo, de fazer esse investimento em você, eu convido você a clicar nesse link que está abaixo que está abaixo do título da live, para que você possa concorrer a esse sorteio. Quem sabe você possa ser o ganhador, a ganhadora,
e participar da nossa próxima turma do curso Salto Quântico, que é exatamente quando você vai ter a oportunidade, junto comigo, junto com minha equipe e todos os alunos que vão participar da nova turma. Nós só vamos abrir inscrições em dezembro, né? Você vai poder exatamente estar participando de um ambiente enriquecido, né? Então, um ambiente enriquecido do ponto de vista da neurociência, aquele ambiente onde as pessoas estão ávidas por transformação, as pessoas estão buscando a sua cura, as pessoas estão buscando curas mais profundas, estão investindo em seu autoconhecimento, estão investindo em serem pessoas do bem, estão investindo em se transformarem para contribuir para a transformação do mundo. E aí, com isso você gera esse ambiente onde você pode emparelhar, ou seja, nessa história do Bluetooth, fazer o emparelhamento, né? O emparelhamento da sua mente, né? O emparelhamento da sua mente com pessoas que estão em alta vibração, ou seja, pessoas do bem. Então, o que a gente precisa é criar uma cultura do bem, nesses momentos que a gente está passando por muitos desafios, e os desafios são sempre oportunidades. É isso que eu costumo dizer para as pessoas: vamos transformar sempre os desafios em oportunidades. Ou seja, o que é que eu posso fazer de melhor hoje pelo meu país? É, que tipo de vibração eu posso treinar o meu corpo e a minha mente para que eu possa reverberar isso nas pessoas, para que a gente possa atrair paz para o nosso país, paz interior, porque a paz na verdade começa dentro da gente. Ou seja, à medida que você investe em ser uma pessoa pacífica, ou seja, quando o seu coração se pacifica, né, essa vibração ela é expandida e atinge as outras pessoas. Então, um dos mestres espirituais, né, que eu tenho referência no meu trabalho é exatamente Jesus Cristo. Né? No entanto, todos os mestres espirituais, eles vibram nessa frequência. Qualquer ser humano pode acessar essa frequência, né, chamada da consciência crística, que é exatamente quando você vai estar emanando o amor para todos os seres, onde você vai estar emanando, você vai ter essa consciência de que, na verdade, o mundo se transforma a partir da sua transformação. E aí você vai cuidar melhor de você, você vai se amar mais, você vai plantar sementes de esperança dentro de você. Gente, é muito importante nos dias de hoje, na verdade sempre, nos dias de hoje, porque a gente está passando um momento de desafios, né? Estamos numa crise já há muito tempo no nosso país, então quanto mais a gente semeia a esperança dentro da gente, por mais difícil que seja para muitas pessoas, você está criando possibilidades novas da sua vida frutificar, né? Então, plantar a semente de esperança é dizer: eu sei que tudo é transitório, tudo vai passar, e o que eu posso fazer é ser um ser humano melhor a cada dia, né? Então, com isso, eu vou contribuir para um mundo melhor a partir da minha própria transformação. Eu vou confiar que as coisas vão melhorar, eu vou dar de mim o meu melhor, ou seja, eu vou semear no jardim da minha vida só sementes do bem, né? Eu vou estar comprometido em fazer o bem a quem quer que seja, ou seja, amar o próximo, né, como a si mesmo, como dizia Jesus. E aí veja bem que essa frase, amar o próximo como a si mesmo, ela está dizendo: olha, o amor, a qualidade do amor ao próximo, ela é proporcional à qualidade do amor que você tem por você. Então a primeira coisa que a gente faz é se amar, não é? É se amar, é se cuidar, ou seja, é investir em nós mesmos, porque a qualidade do nosso investimento, aquilo que a gente vai criar de melhor para nós, é o que nós temos a oferecer para o mundo, né? Então a qualidade do amor que eu quero dar ao outro, ela é proporcional à qualidade do amor que eu tenho por mim. Então é muito importante que você invista em você, invista em sua paz interior, invista na sua qualidade de vida, e que você semeia a esperança dentro de você. Porque, gente, o que a gente vive no mundo hoje, às vezes eu vejo pessoas que foram para um médico e o médico desenganaram aquela pessoa, tiraram a esperança da pessoa. Eu digo: meu Deus do céu, mas isso é muito ignorância, isso não pode fazer. A gente não tem direito de tirar a esperança de ninguém. Por isso que a primeira coisa que eu digo para as pessoas é: não deixe que ninguém tire a sua esperança, não deixe que ninguém mexa na sua esperança. Porque se você viver, se você viver sem essa fonte da esperança, ou seja, da perspectiva de que sua vida pode melhorar, o que é que acontece? Daqui a pouco você está deprimido, daqui a pouco você está entrando num processo de depressão, de ansiedade, síndrome de pânico, que tem de gente hoje
né, com problema de depressão, de ansiedade, de síndrome de pânico, é uma coisa absurda, exatamente porque as pessoas muitas vezes estão sem esperança, estão sem perspectiva, né? Elas estão vivendo sem propósito e elas estão se deixando levar por, estão emparelhando a sua mente, ou seja, ativa o seu Bluetooth cerebral e emparelham a mente com frequências muito baixas, né, de sentimentos de frequências muito baixas. Então, é o sentimento de vergonha, o sentimento de raiva, o sentimento de ódio, é o ressentimento, quer dizer, o medo, né? Então, tudo isso são sentimentos primitivos que atuam, né, no nosso cérebro, né, e faz com que a gente viva, né, com um lado ativando o nosso cérebro sobrevivente, que é aquele cérebro de uma pessoa que vive com medo, que vive com preocupação, né? Então ela está o tempo todo sobre um estado de ameaça, né? E uma pessoa que está sob um estado de ameaça, ela está num ambiente de estresse. E o ambiente de estresse, simplesmente, o que é que ele faz? Ele fragiliza o seu sistema imunológico, ele fragiliza o seu sistema endócrino, ele fragiliza o seu sistema nervoso. E aí o que é que acontece? Mais cedo ou mais tarde você vai adoecer, né? Não tem como, o seu corpo vai reclamar, vai dizer, não consigo viver desse jeito, é muito sofrimento para mim. Então a primeira coisa é a gente entender que nós precisamos cuidar. Boa noite, sejam bem-vindos, bem-vindas. Então a gente precisa cuidar melhor da gente mesmo, a gente precisa investir em nós mesmos, em todos os níveis, no nível material, que é do alimento, do líquido que a gente ingere, no nível mental, no nível emocional, no nível espiritual. E aí está essa questão do Bluetooth, né? Ou seja, da consciência crística, quer dizer, você procurar um emparelhamento, por exemplo, com essa consciência crística, ou seja, emparelhar a sua mente com vibrações, né, de sentimentos muito elevados, né? Então, Cristo, qual era o sentimento predominante de Cristo? Era o amor, né? Então ele trabalhava o tempo todo, era o amor, era o não julgamento, era o perdão. Então veja que ele trabalhava esses seres muito evoluídos, eles estavam o tempo todo dizendo, olha, não vale a pena você odiar o seu inimigo, não é assim que você vai derrotá-lo, entendeu? Excluir o seu inimigo, então esse não é o caminho, né? Esse caminho a gente termina reforçando o inimigo. Veja quando você internamente está querendo dizer, eu não quero pensar sobre isso, eu não quero sentir mais isso, eu não quero mais ver essa pessoa. Então é como se você atraísse aquilo para a sua vida. Então todo o processo de exclusão, né, ele leva a um fortalecimento daquilo que você está querendo excluir, né? Então todo o processo que você está exatamente drenando raiva, ódio, né, ressentimento, você está fortalecendo aquilo dentro de você. É, e você está fortalecendo fora de você também, se é alguém, se é uma pessoa, entendeu? Então, esse não é o... Por isso que os grandes mestres, eles sacaram, por mais difícil que seja, porque o que acontece? A gente está com a doença, a gente quer se livrar da doença, quer se livrar do sintoma da doença. Então, nós criamos uma indústria, né, voltada para a eliminação do sintoma, mas o sintoma não se resolve a doença se você simplesmente cancela o sintoma, mas continua se comportando da forma a que aquele sintoma pode voltar, entende? Porque é que não funciona. Então, da mesma forma, é a violência. Então, você quer combater a violência usando a violência. Então, você está combatendo o sintoma mais uma vez, né? Ou seja, você não está investigando a causa da violência. Você não está investigando a causa do sofrimento que está levando a pessoa a ficar doente. Então o que acontece é que você vai ter tudo isso se propagando. Você está resistindo sem ver a oportunidade que a doença, que a violência, né, qualquer que seja, você veja a mesma coisa com a indústria da guerra, né? Então quanto mais você está querendo derrotar o inimigo, né, a força... Mas ele se fortalece, as guerras nunca acabam. Então veja que a gente vive uma guerra, o mundo não para de guerra, porque isso é uma indústria, né? Veja a questão do narcotráfico. Quanto mais se combate o narcotráfico, mais o narcotráfico cresce, mais o consumo de drogas cresce. Porque na verdade você não olha para a causa disso, né? Você não cria as condições para que as causas mudem. Então veja que é mais ou menos uma cultura, a cultura da indústria de armas, a cultura... Né, da indústria farmacêutica, a cultura do combate ao narcotráfico é a mesma, e são todas culturas fracassadas, só faz crescer.
Porque você não combate, né? Você, na verdade, você não vê a causa, você não elimina a causa, e aí você está nutrindo para que aquela cultura se fortaleça cada vez mais. Entende como é que funciona? Então, isso no nosso curso Salto Quântico, o que é que nós trabalhamos? Nós trabalhamos conhecimentos voltados exatamente para esse processo de empoderar as pessoas a criar um ambiente, viver em ambientes positivos onde elas possam emparelhar a sua mente exatamente voltada para valores elevados, né? Onde elas não se deixem, né, carregar pela vibração, por vibrações de sentimentos baixos, porque esses sentimentos vão fazer com que elas adoeçam mais cedo ou mais tarde, vão fazer com que a vida delas perca o sentido. Não é à toa que mestres como Jesus, como Buda, falavam sempre que o caminho é o caminho do amor, é o caminho da compaixão. Então é isso que a gente precisa fazer, emparelhar, ou seja, ativar o nosso Bluetooth cerebral, emparelhar a nossa mente com a mente, né, da consciência crística, por exemplo, que é a consciência, né, do amor universal, né, onde a gente diz, olha, eu, né, mesmo discordando da outra pessoa, eu quero bem para ela. Eu quero que ela se cure, eu quero que ela tenha sucesso naquilo que ela faz, porque ela é um ser humano, né? E se um ser humano, nós vivemos num mundo onde todos nós estamos conectados, e se alguém não está bem, né, a parte afeta o todo. Então isso é um nível de consciência, consciência crítica também é uma consciência voltada para uma consciência planetária, de preservação, né? Uma consciência do bem. Onde a gente faz o bem sem perguntar a quem, ou seja, nossas ações são voltadas para fazer o bem, porque simplesmente a gente entende que fazendo o bem a gente está gerando benefícios, né, para o planeta, está gerando benefícios para outras pessoas, e a linguagem do universo chama-se dar, receber e retribuir. Na medida que você dá, você recebe, na medida que você recebe, você retribui, e aí você cria esse ciclo da abundância, tá? Então, para você. Se você tem interesse de aprofundar essas temáticas, eu sugiro a você que participe aí do nosso sorteio. Nós temos aí o link abaixo do título da live. Você tem o link do sorteio do curso Salto Quântico, quando você vai poder participar do Cantinho da Saúde Quântica, que é um ambiente, é uma comunidade exclusiva coordenada por mim durante 3 meses. Tá? Onde você vai poder fazer pergunta. Lá é um grupo do Facebook fechado, né? Só para os participantes, né? E os alunos, onde a gente cria as regras que é só voltada para o bem. Ou seja, você vai estar durante esse tempo. É, né? Claro que 3 meses eu vou dar essa assessoria, mas o grupo continua. E você vai também ter a oportunidade de ajudar em curas de pessoas, né, que estão à distância. Você vai aprender, né, a aplicar o experimento da intenção, que é um experimento onde nós aplicamos os conhecimentos da física quântica para atuar à distância em processos de cura. Tá? Então tudo isso faz parte, né, faz parte dessa possibilidade. E se você é uma pessoa que está em busca de transformação, se você é uma pessoa que está em busca de elevar o seu sentimento, de acessar essa consciência crística, né? Então a gente trabalha nessa, buscando elevar essa vibração, trazendo a vibração do amor, trazendo a vibração do empoderamento pessoal, onde você vai acessar, né, os seus tesouros internos, né, onde você vai buscar exatamente se cuidar mais, se amar mais, ser uma pessoa melhor a cada dia, né? E sendo uma pessoa melhor, você vai contribuir para o um mundo melhor. Você, sendo uma pessoa do bem, você vai contribuir, né, para que esse bem se multiplique. Então, isso é o que a gente está precisando nesse exato momento, gente, de fortalecer essa consciência, né? Quando eu trago a reflexão da consciência crística, porque a consciência crística é uma vibração muito alta, entendeu? É uma vibração muito alta, ou seja, nós elevamos nossos sentimentos e dizendo, olha, aqui só entra, né, só entra na vibração do amor, só entra na vibração da compaixão. Eu não vou deixar, não vou, eu não vou me deixar render por vibrações que não estejam alinhadas com isso, porque eu sei que vão me fazer mal, eu sei que vão me fazer adoecer. E com isso a gente vai fortalecendo essa possibilidade, porque todo ser humano, né, eu viajo muito pelo Brasil e pelo mundo, e todo ser humano, ele está querendo ser feliz, todo ser humano quer ser saudável, todo ser humano gosta
de ser tratado com respeito, com generosidade, com carinho, com afeto. É isso que nós queremos. É isso que nós. É essa a nossa essência, né? A nossa essência é a bondade, é fazer o bem, não é? Então isso nos engrandece, isso nos transforma, isso nos cura. Então é importante que a gente busque fortalecer esse sentimento do amor universal, da consciência crística dentro da consciência crística dentro de nós, tá bom? A partir do dia 13, você também vai poder acompanhar o nosso mini curso gratuito, que é uma série de 4 aulas, né? Que você vai participar. No entanto, você já se inscrevendo para o sorteio, você já vai também, ao mesmo tempo que você se inscreve para o sorteio, que você poderá, quem sabe, ganhar essa vaga e participar comigo, aí ter a minha assessoria direta. Boa noite, ter a minha assessoria direta durante 3 meses, lá no cantinho da Saúde Quântica, que é essa comunidade exclusiva. Então tá aí, ó, né? A Laís está colocando aí o link do sorteio. Você clica nesse link. Você se inscreve, concorre a uma vaga para estar comigo, para você, para a gente poder se fortalecer junto nessa, elevando a nossa vibração à consciência crística, né? E você vai poder participar dessa próxima turma do curso. E a partir do dia 13 você vai poder também fazer o mini curso Salto Quântico, onde eu vou trazer 4 aulas com conteúdo simplesmente extraordinário, para empoderar você dentro dessa possibilidade de fazer com que sua vida ela faça sentido. A gente precisa, eu costumo dizer que na verdade nós precisamos o melhor antídoto, né? O melhor antídoto que nós temos, o melhor antidepressivo que nós temos no mercado chama-se propósito de vida. Nós precisamos trazer a esperança para as pessoas. Nós precisamos convidar o coração das pessoas a se abrirem. Antes que o médico abra, né? Antes que precise o médico abrir o coração. Então vamos convidar as pessoas a abrir o seu coração, a vibrar na frequência, né? Em frequências elevadas, né? Essas frequências de sentimentos elevados, que é a frequência do amor, da gratidão, da compaixão, da apreciação, do equilíbrio, da harmonia, da alegria, da sinceridade, da generosidade, porque aí sim a gente está criando um ambiente extremamente favorável, né, para que a gente possa criar algo novo na nossa vida, né? E cada ser humano que se transforma, ele transforma o mundo em torno de você. Ele transforma a humanidade como um todo. Então é muito importante a gente ter essa consciência da nossa responsabilidade. Cada ser humano que se transforma, cada ser humano que se cura, cada ser humano que se empodera, ele autoriza aquele, né, a quem está em torno dele a também acessar essa mesma frequência. Então esse é o que eu chamo de Bluetooth cerebral, é o emparelhamento da nossa mente em função de ideais elevados, de ideais nobres, que a gente chama da filosofia perene. Isso é perene, né? Isso é perene. O amor é algo que é perene, ou seja, é algo que não se vence, né? Ou seja, não tem prazo de validade. A compaixão é algo que não tem prazo de validade. A gratidão não tem prazo de validade. Ou seja, isso realmente é o que faz sentido, isso é o que dá à nossa vida um verdadeiro sentido, significado e contribui para um mundo melhor. Então, se você quiser se empoderar nesse processo, se inscreve aí no, no, no. Aproveita essa oportunidade e se inscreva no link, né, que nós estamos promovendo aí um sorteio para que você possa concorrer a uma vaga do nosso curso Salto Quântico, que é onde eu aprofundo essas temáticas, tá? Nós aprofundamos aí a partir dos conhecimentos da física quântica, da neurociência, da epigenética, e você vai conviver num ambiente extremamente enriquecido, onde você vai poder emparelhar a sua mente, né, com as pessoas que estão nessa vibração. E aí eu vou também estar dando orientação de livros das pessoas que eu me apoiei, né? Eu costumo dizer, se eu cheguei até onde cheguei é porque eu me apoiei em ombros de gigantes. Então, um dos gigantes que eu me apoiei foi exatamente Jesus, né? Foi um dos primeiros mestres espirituais que eu conheci e que eu procurei estudar a fundo, né? E me inspirar nessa consciência crística, amorosa, né? De estar proporcionando bem, levando bem para as pessoas, inspirando as pessoas a serem pessoas melhores, inspirando as pessoas a vibrarem na frequência do amor, da gratidão, da compaixão, da tolerância,
para que a gente, a partir daí, a gente primeiro cure o nosso coração, que muitas vezes está dolorido, né? Muitas vezes está sofrido por alguma decepção, alguma situação dolorosa que nós vivemos. Então nós curamos, nós vemos que é possível a gente se curar, e à medida que a gente acessa a possibilidade da autocura, nós podemos compartilhar para que outras pessoas também acesse. E quanto mais você compartilha aquilo que você sabe, quanto mais você doa, você entra na vibração lá da oração de São Francisco. É dando que se recebe, é perdoando, né, que se é perdoado, né? Onde houver ódio, que eu leve o amor. Então a gente vai trabalhar nessa frequência, né, buscar o antídoto daquilo que cura, daquilo que transforma, né, levando possibilidades para que as pessoas se libertem. Se libertem muitas vezes de si próprias, né, do que elas construíram, dos sofrimentos passados, dos emparelhamentos que elas fizeram com mentes que estavam em estado de sofrimento e que elas terminaram fazendo download dessas experiências, compraram essas experiências, baixaram o arquivo na memória e muitas vezes elas estão repetindo uma programação de experiências que não são delas. Que não representa a essência delas, porque elas simplesmente compraram aquela ideia, elas simplesmente fizeram download, elas simplesmente arquivaram, né, um programa e estão repetindo esse programa, automaticamente, muitas vezes levando uma vida sem sentido, muitas vezes levando uma vida doentia, muitas vezes levando uma vida rancorosa, uma vida de sofrimento, e aí você vai adoecer, e quando adoece, muitas vezes as pessoas vão tomar medicamentos químicos que agravam a situação, né? Ou seja, elas na cultura que a gente vive de combater o sintoma, termina que a pessoa, ao invés de buscar aprender com o sofrimento, com a dor, com a enfermidade, né? Ela vai eliminar o sintoma, mas vai continuar se comportando da forma que faz com que ela adoeça. Então, todo esse trabalho que eu faço, gente, que nós aprofundamos no curso Salto Quântico, que você vai poder concorrer a uma vaga gratuita se inscrevendo no sorteio, é exatamente trazer essa possibilidade de você trazer a sua vida para o momento presente, vibrar em frequências, né, a nível de sentimentos cada vez mais elevados, para que você possa transmutar, né, esses padrões negativos e possa plantar, né, a esperança na sua vida, para que a gente possa criar um exército de pessoas do bem, né? De pessoas que estão vibrando no amor, na gratidão, na compaixão, na tolerância, na alegria, na apreciação. Então, aí sim é um caminho perene, porque em qualquer lugar do mundo que você for, né, se você encontrar pessoas nessa vibração, essa comunicação é universal. Essa sintonia você, ela, você, nós já trazemos dentro de nós essa possibilidade. Isso nos dá um prazer, às vezes inexplicável, quando a gente está num ambiente enriquecido, convivendo com pessoas honestas, francas, amorosas, né? Verdadeiras, né? Sinceras, generosas. Então, essas pessoas que têm um bom coração, então isso nós nos sentimos bem. A gente nem sabe dizer por quê. Às vezes é um sorriso de generosidade, é um sorriso de cuidado. Então, a gente se sente bem. Então, é isso que eu. É isso que esse trabalho que eu venho fazendo, né, e o que eu estou buscando mais fortalecer nesse trabalho e levar para as pessoas, que fortaleçam-se na vibração do bem, fortaleçam naquilo que realmente nos transforma, naquilo que nos cura. E aí, quem sabe você possa fazer parte dessa próxima turma, se inscrevendo aí no sorteio, né, compartilhe com quem você quiser esse link, tá? E aí, quem sabe você possa estar na próxima turma do curso Salto Quântico, que nós estaremos 3 meses juntos lá no cantinho da saúde quântica, onde você vai poder interagir diretamente comigo, onde você vai fazer um poderoso network com pessoas do Brasil e do mundo, porque hoje, como o meu curso é online, você vai conviver com pessoas de todos os continentes praticamente, então é uma troca de experiência muito grande. E na primeira semana de dezembro, quem quiser participar do evento ao vivo, eu vou estar fazendo um evento ao vivo, que é a Liga da Saúde, pela primeira vez em São Paulo, 7, 8 e 9 de dezembro, e as pessoas que vão fazer o curso Salto Quântico vão ter uma condição super especial. Então são 3 dias de imersão, onde eu, a Tatiana Gebrael, a Kelly Lemos e o Leandro Percari vamos fazer atendimentos
terapêuticos no palco, então você vai ter um contato direto conosco, além de uma feira com produtos terapêuticos voltados para a saúde e qualidade de vida, voltado exatamente para despertar em você e ser um ser humano cada vez melhor e contribuir para um mundo melhor a partir da sua transformação. Tá bom? Então tá aí o recado. Lembre-se que o seu cérebro, ele funciona, né? Funciona como um Bluetooth, né? Como um Bluetooth, um roteador de sinais, né? E que você pode emparelhar, escolher emparelhar a sua mente com pessoas que estão vibrando, né? Estão numa vibração de transformação, numa transformação de cura. E o meu convite é que você emparelhe a sua mente com a mente associada à consciência crística, né? Que é a consciência acessada por Jesus e todos os grandes mestres, como Buda e tantos outros grandes mestres. É uma consciência de amor universal, onde a gente busca a autocura, busca o autocuidado, busca o autoamor, busca tudo isso investindo em autoconhecimento, e aí a gente expande isso como uma onda do bem, né? Que é exatamente uma onda do bem, onde a gente vai levando essa onda do bem, que é uma onda que toca de fato o coração das pessoas e ajuda a se transformarem e a se curarem nos seus níveis mais profundos. Tá bom? Então o convite está feito. Inscreva-se aí, a Laís está colocando o link do sorteio. Abaixo do título da live tem também o link do sorteio. Inscreva-se e vou ficar na torcida para que você esteja comigo na próxima turma do curso Salto Quântico, que a gente possa aprofundar ainda mais. Enquanto isso, procure se conectar a essa vibração do bem, a essa consciência crística, para que você possa curar todas as suas feridas, curar as suas dores, e que você possa ressignificar a sua vida, e para que você possa viver com propósito, para que você possa ter aí o maior antivírus, né? O maior antivírus, o maior poderoso antivírus, onde simplesmente você vai poder se curar de qualquer coisa, porque uma pessoa com propósito é uma pessoa que está no campo, né, de uma vibração elevada, no campo da felicidade, no campo da alegria, e simplesmente ela aumenta o seu sistema imunológico, fica muito fortalecido, e ela com isso contribui com a sua transformação e com a cura para um mundo melhor. Uma boa noite para vocês, tá? Então lembre que o link está aí, né, abaixo do título da live, e vou ficar na torcida para que você esteja comigo na próxima turma. Um grande abraço e até lá!